Tá morrendo. O outro já vai cagar. É muito informação, me regulou a flora intestinal. Falei pra ele não tomar muita coca, viu? Vou pegar o canto de vocês. Metros, 30, não, mas até amanhã. Dá uns 80 metros. É. Praticamente um minuto e tô em cima do coisa. Ah, tu mesmo? Acender a bomba aí, mano. Se eu dou ainda mais uma cutucada, tu vai com um foguete. Aperta o botãozinho. É, o botão do teu rego. É muito amor, né, cara? Acho que agora já chegaram, quer começar ou mãe? Já chegaram, já dormiram. Tá, eles é que deu uma história do rojão pra início ou vocês? Nossa. Tá cagando já? Não, tô dando tchau pra ele. Já tá com falta de ar? Embaçando essa porra, senhor. É, esse aí eu não sei, mas agora esse ventilador aqui, se fizer esse choque, eu acho que não tá ligando. Esse não é teu? Vender teu? Vai tirar o porra aqui dentro. Não soa nada, né? Ah, mas não vai pra. O dele já tá pingando. Se eu atirar em vocês, eu vou. Se eu atirar em. Sai daí da frente. Pô, isso vai lembrar. Ah, é um boca de égua, né? Vai lembrar aquele cara que já estourou. Ô, vai, ó, já saiu a galera aí, ó. Pra quê? Pra ele tacar longe. Tá aí, thank you.
Onde tá? Lá, lá, aqui, aqui, ó. Tá na moitinha lá, os dois lá. Tá vendo lá? Há 12 horas tu aí, ó. Olha lá. Não vi Peguei. Peguei. Tive que mirar 1 metro para frente, pro lado, para poder ir a bolinha fazer a curva. Aí, ó, agora se virem. Toca ali fogo nele.